Grava aí, vai lá. Paulão Fissura, Paulão Fissura. Puta merda, achei que a viatura ia capotar. Caralho, cuzão! KKK, parece até um formigueiro maluco. Aconteceu alguma coisa, hein? Me parece que essa viatura está perdida. Ei, caralho, perseguição, caralho! Ah, não pode não, filho. Eita porra! Duvido que escapa. Eita caralho! É tipo um filme de curta-metragem.
Puta merda, já tô ficando cansado com essa perseguição. Aí, meu Deus, esses malucos só podem ser a prova de balas. Se inscrevam no canal e não esqueçam de deixar aquele joinha.